eu acho que a igreja está querendo ensinar coisas, sem assim, antes convencê-las do que aquelas coisas são certas. E isso tem colocado isso tem colocado em cheque o a, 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 a nossa construção a longo prazo. A gente tem que entender que a gente é maratonista, uhum. que a gente não é fundista. A gente está uhum. correndo uma corrida. Então isso estratégico. é estratégico. Então uhum. eu acho que a estratégia é pensar desse jeito e construir modelos que sejam de Israel. Quando eu falo Israel, Israel de Deus, modelos que sejam do céu. Quando eu falo Israel, eu falo do céu. Modelos que sejam dos céus e deixa se comparar, porque Deus vai botar bênção e maldição diante do povo e você vai ter que escolher. Então, cara, o cara foi lá e fez um filme, ah, tá lá, por, portas do fundo faz um negócio lá, não sei o quê, do, aí a igreja toda brrr, bombardeia. Cara, Tudo bem, é um modelo de se fazer. Você pode até se, você pode até defender, mas eu prefiro Alguém que se levante faça um desenho, um filme, ou seja lá, que seja muito mais relevante. Você pode até fazer. E eu acho que talvez um grupo de pessoas foi chamada para poder fazer isso. Mas existe um outro povo que vai construir algo que vai se tornar mais atrativo que aquilo. Então, quando você vive numa Babilônia, você tem algumas concessões sem abandonar os princípios. E você tem que construir. Você tem que construir, por exemplo. Ah, porque está sendo ensinado isso. Tudo bem, a gente vai combater. Mas quem vai construir um outro modelo que seja muito melhor do que aquele? Ah, a gente está tá falando de... de ah, a, a Disney lançou um personagem... Mas quem vai construir um filme que seja muito melhor do que aquele? Porque senão, senão ô, ô Marcos, eu fico pensando, cara. A gente vai ficar... Quanto tempo mais de, é, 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 debatendo... E não construindo. Cara, eu preciso ter a melhor família. Porque tem muita gente que fala de família, defende família, mas é o quarto casamento. Aí eu fico pensando: tá bom, vamos defender família com quarto casamento, cara? Desculpa. Mas tem uma coisa errada, cara. Tem uma coisa errada. Ou a gente faz uma família que seja de verdade, que todo mundo olhe e fale assim: cara, cara, eu vejo lá os teus filhos, tua família, o teu amor. Cara, eu quero ser isso. Entende? Entende? Eu não sei, cara. Eu acho que tem um. Eu não tenho toda a resposta. Mas existe um caminho que eu quero andar que é um caminho um pouco diferente, assim. É... Sem criticar os outros, mas eu quero andar para um caminho que não seja tão reativo, seja muito mais construtivo. Uhum. Sem abrir mão dos valores, dos princípios que são eternos. É errado, é errado e vai é continuar sendo errado. Mas eu quero mostrar esse errado a partir de uma construção, não apenas de uma reação. E aí? curtiu esse corte, curtiu esse trecho, tem ele completo no nosso canal, tem ele completo nas nossas plataformas de áudio criativos. -se. Se ele vou você, assiste lá e compartilhe com outras pessoas.